nosso programa Viver Mais, feito com muito carinho e cuidado para você. Como vocês podem ver, a gente está novamente aqui curtindo o Carnaval de São Paulo. Então esse é mais um programa especial para vocês conhecerem tudo que rola aqui no Carnaval de São Paulo. Muita alegria, muita animação. A gente vai conversar com os famosos que curtem bastante o Carnaval. A gente vai mostrar tudo aqui para vocês. Fica aí que é já já. Bom, e aqui eu tô com a Amandinha, Amanda de Jean. E aí, Amanda, tá curtindo bastante carnaval? Eu amo carnaval, né? Eu sou cria de carnaval, desfilei muitos anos. Desfilou? Sim, 3 anos na Gaviões, que é a minha escola de paixão. E lá no Rio de Janeiro, na Imperatriz Leopoldinense. Então a gente tá de outro aspecto. Hoje a gente já tá assistindo e curtindo bastante aqui. E você, mas agora parou de desfilar ou pretende ainda voltar? Ah, nunca se sabe, né? Mas assim, se eu voltar é com a Gaviões, porque a minha pai é minha escola de coração. Eu sei que você curte, porque eu te vejo bastante. Você tá sempre aqui no camarote, não tá? Todo ano você vem? Que eu venho, eu vejo. Eu já falei contigo aqui no programa. Desde 2016. É meu 7º ano aqui. É a musa também, né, aqui do camarote. Já virei, mesmo não me colocando, eu sou a musa aqui do Brahma. Todo ano eu tô, aqui em São Paulo não tem lugar melhor, não. É verdade. E você, Amanda, você ainda tá com os produtos? Que você tinha um problema, que ela no Big Brother, tinha um problema com olheiras, né? Aqui a gente fala muito de saúde no programa, né, Viver Mais. Então é muito importante a gente passar essas informações. A gente fala muito de pele, e você, né? Fez do limão uma limonada, que você falavam da olheira profunda, né? E você fez produtos com isso? E você tá ainda com eles? Quando eu saí do programa, tinha muitos comentários, matéria no Fantástico, todo mundo queria falar da minha olheira. E aí eu falei, ué, já que querem falar, já que querem me contratar para divulgar a marca, eu vou fazer o meu produto. E aí eu tenho a minha marca de skincare para olheira e é um sucesso, graças a Deus. Eu falo que é o melhor produto do Brasil, não tem igual, que ele é maravilhoso. Nossa, e todo mundo precisa, todo mundo quer, né? É que você falava porque era talvez um pouco mais profunda, mas todo mundo, é um produto que eu acho que todo mundo quer adquirir, né? Porque o brasileiro é uma mistura racial tão grande, que assim, mesmo quem não tem, acaba criando olheira, porque viver no Brasil é cansativo, né? Então eu trato não só a olheira, para quem já tem como a minha, mas eu também previno a olheira. O meu produto, ele é completo. E isso é saúde e também bem-estar e autoestima, porque você também se sentir bem, né? Faz toda a diferença, né? Você se sentir bonita já é maravilhosa, sempre foi, mas você sentir é outra coisa também. Eu acho que o autocuidado é muito importante, né? A gente usa um shampoo bom para o cabelo, um creme bom para a pele, por que não tratar a área dos olhos e o rosto com o melhor também, né? É isso, né? E vamos somar bastante aqui no carnaval, né? Curtir como você gosta, eu também amo, por isso que a gente está aqui e curtir o carnaval de São Paulo, né? Com certeza. Ó, você que nunca veio aqui tem que vir, né? Tem que vir, né? Aprovando. Vamos dançar, mano. Encontrei aqui o Leão Lobo, esse maravilhoso aqui. Tá curtindo o Carnaval de São Paulo, Leão? Eu sou o Carnaval de São Paulo, eu nasci no Carnaval de São Paulo, eu acompanho o Carnaval de São Paulo a minha vida inteira, então é sempre uma emoção, mas eu agora tô especialmente emocionado que a minha escola Mancha Verde passou ali deslumbrante, embaixo de uma chuva terrível, mas dando um show. Paradinha diferente na bateria, um acordeon na bateria, uma coisa incrível mesmo, sempre inovando, sempre cada vez melhor. E é legal, né, a gente torcer, a gente acompanhar, igual você falou, sabe o enredo, né, sabe a música também, é legal acompanhar, né, uma escola, porque é todo um trabalho que eles realizam, né? Eu desfilei alguns anos pela Mancha, hoje eu não consigo mais por causa do meu trabalho, mas eu tenho paixão pro carnaval e tenho paixão pela Mancha, então tô aqui na torcida. E bom ver vocês aqui. E você já desfilou? Já desfilou, né, algumas vezes? Esse ano não, esse ano eu só fui padrinho da banda do Fuxico, como todo ano eu sou, né? E não consegui sair na banda do Candinho, porque era no dia do meu podcast, então
não dava pra fazer. Mas tô aí, o carnaval é comigo mesmo. E você conserva essa alegria, né? Carnaval é alegria, como a gente fala, né? O povo poder, né? Aliás, depois da pandemia, é a época que a gente tá voltando, né? De verdade, na época do carnaval mesmo, em fevereiro, né? Foram anos muito tristes esses sem carnaval. Quer dizer, era triste por tudo, principalmente pelas mortes. Mas muito triste também por essa coisa de a gente não poder se pegar, se abraçar. Porque a gente é assim, né? A gente gosta disso. E agora, que felicidade poder estar aqui beijando todo mundo, fazendo foto com todo mundo. O pessoal fala assim, ah, você faz foto com todo mundo? Faço, é um prazer nisso. Gente é o meu combustível. E você, né, comunicador, tão querido, né? É bom ser muito querido. E você, eu acho que é pelo seu jeito de ser, você esbanja alegria. Você é sempre assim, você tenta conservar esse bom humor. Você sempre tenta conservar esse bom humor, porque você passa isso pra gente. Ah, é, eu acho que é amar o que você faz. Enfim, é tudo de bom você poder ganhar dinheiro fazendo aquilo que você mais ama na vida, que é o que eu faço, né? Verdade. Então, e poder encontrar pessoas lindas. Amigos, né, Pepito? Vem cá, Pepito! Oi, gente, eu tava olhando faz muito tempo que eu não vejo o Leão, tô com muita saudade! Boa. Ai, que maravilhoso também! Olha, dois comentaristas maravilhosos. Tem que falar assim, eu fazia merchandising na Gazeta, já fiz no Mulheres, Revista da Cidade. E assim, sempre acompanhei o trabalho de vocês. Você também, Fefito, muito sério, sempre respeitando todos. E eu acho que isso que dá a credibilidade, né? Sabe o que é a coisa mais louca? Quando eu comecei minha faculdade, eu assistia o Mulheres de Casa com a Claudete e o Leão fazendo Bilu Bilu Teteia. Passou um tempo, eu tava no lugar que o Leão esteve. Passou outro tempo, eu tava apresentando o programa com o Leão junto. Como você não fica feliz e honrado de estar do lado de uma pessoa que pavimentou tanto pra mim? De verdade, eu amo muito. Eu sou muito e vocês, olha só, ele te inspirou, vocês me inspiram também, porque vocês conseguiram o lugar de vocês fazendo o que vocês amam, que é o que ele tava falando, né? O que a gente faz com amor, a gente faz bem. E com isso, né? Com respeito e tendo a credibilidade que vocês têm. Eu amo o Leão, de paixão, assim. E é uma carreira, eu tenho muito a aprender com ele ainda. E qual que é a fofoca aqui do carnaval, então? O que tá rolando demais aí? Cara, eu tô tão não trabalhando hoje, eu tô com medo de virar eu a fofoca. Quero deixar aqui um testemunho que eu dou sempre. Eu só sou quem eu sou porque teve o Leão Lobo antes de mim. Pra tudo, não pra fazer fofoca. Pra pavimentar um mundo melhor e mais igual pra todo mundo. Lindo, obrigado. Legal, muito legal esse encontro. Leão, e você é isso que ele falou, você inspira há muito tempo e me inspirou. Beijo, você me inspirou também. Eu tô fazendo 50 anos de carreira esse ano, né? Nossa, 50! Então eu espero ter inspirado gente boa como o Fefito e como outros colegas maravilhosos. É, eu mesma como também comecei te olhando, também como muita gente aí. E a gente segue caminho de quem a gente acredita. Então vamos curtir aí o carnaval. Eu te peguei aqui que você tava aqui curtindo. Um beijo pra todos os meus colegas da Band que eu adoro, viu? É isso! Beijo. Aqui com a Ana Paula Renault, essa maravilhosa aqui, também musa aqui. Você curte bastante carnaval, Ana Paula, tudo bom? Tudo bem, gente? Olha ela! Olha ela! É a famosa Ana Paula, né? Quem não conhece, ex-BBB, olha ela, Ana Paula. Tá curtindo bastante aqui? Sempre, gente. Eu acho que carnaval é uma data especial para as pessoas conseguirem extravasar e tentarem ser felizes, pelo menos nesses poucos dias. É isso que você passa, né? Eu acho tão legal que você... Eu, vou te falar, eu torcia por você, né? Acho que muita gente torcia, era tão legal, porque você é muito autêntica. E você leva isso pra tudo, é isso que é legal, né? Autenticidade e diversão. Você tá sempre sorrindo, né? Mesmo com dificuldade, é isso que tem que levar a vida, né? É isso, a gente tem que levar a vida da melhor maneira possível. Eu acho que a autenticidade, pra ter sempre a personalidade mandando ver mesmo, sabe? Pra gente não ser mais um, entendeu? É, exatamente. Você ter sua opinião, né? Você dá na hora certa que você sabe e você é firme. E é isso que é legal, né? Por isso que muita gente respeita a opinião contrária. Porque também, você, Maria vai com as outras, também, você fica na mesma... Por isso que você se destaca sempre, né?
É isso, não dá. Tem que ter personalidade, tem que gostar de você do jeito que você é, da melhor maneira possível. Você tá aqui no camarote de São Paulo. Você já desfilou em escolas de São Paulo também, do Rio? Em São Paulo nunca, no Rio já, em São Paulo. Agora eu tô aqui admirando essas escolas lindas e também aqui no camarote. Pretende desfilar aqui em São Paulo? Ué, vamos ver, pode ser uma, mas a gente sempre... Eu sou jornalista, então a gente sempre tá trabalhando no carnaval, né? Então se der uma brechinha, quem sabe? Você, Ana Paula, começou. Você também inspira muitas mulheres, né? É muito legal, você é bem ativista, né? Luta pelos direitos, isso é muito legal. A gente precisa de vozes, assim, femininas também, né? Exatamente, eu acho que as coisas estão mudando. O lema agora do carnaval é não, então acho que as pessoas estão sendo mais sensíveis e empáticas com nós mulheres. É isso, então vamos curtir, né? Que é isso, diversão, alegria. Alegria depois de uma pandemia, depois de um tempo sofrido, né? Agora as pessoas poderem relaxar, né? A gente fala aqui no programa Viver Mais, autoestima, saúde. E carnaval é isso, né? De poder estar com os amigos, né? Exatamente, é isso, gente. Então vamos embora, vamos divertir. Estou aqui com a Carla Prata, essa musa linda, maravilhosa aqui do carnaval, tudo bom? Obrigada, meu amor. Gente, showzaço, né? Sorriso maroto. Graças a Deus, nosso desfile da Tucuruvi deu tudo certo. Agora eu tô aqui para curtir um pouquinho. E você desfilou, né? Aqui no carnaval de São Paulo. Como que foi desfilar? Você desfila já há muito tempo, mas assim, qual é a sensação de entrar na avenida? Eu sei que vocês ensaiam bastante, se preparam, mas qual que é a sensação sempre de entrar na avenida? Ai, gente, é maravilhoso. É a coisa que eu mais amo fazer, né? E assim, ser rainha de bateria da Acadêmico de Tucuruvi tá sendo um presente. Eu tô feliz demais. Eu fui muito bem recepcionada pela escola. E assim, gente, é emocionante demais, sabe? Você gosta bastante, você gosta de se preparar. Como que você faz a preparação? Você acompanha também? E também pro corpo, pro físico, né? É difícil você ir da avenida inteira, tem que se preparar, né? Sim, sim. E na realidade, pra mim é mais difícil, porque eu tenho uma doença rara, né? Miastenia graves, que causa fraqueza muscular. E pra você sambar, você não pode estar fraca, né? Mas assim, eu tenho todo cuidado com as minhas médicas que me acompanham todo mês. Agora na fase final foi toda semana, pra poder ver se estava tudo certinho, pra eu poder estar aqui bem desfilando. Nossa, e aqui no programa a gente fala muito de viver mais saúde e bem-estar, né? E é muito importante a gente falar sempre e orientar também quem tem, até pra fazer exames. Eu já fui muito julgada, porque as pessoas me olham e falam, nossa, ela não tem nada. Mas mal sabe que eu já passei vários dias que eu fiquei de cama, eu já operei o coração, então assim, são várias coisas que eu já tive por conta da minha doença. Hoje eu encontro estabilizada, mas eu já tive muito mal, sabe? Então assim, é você ser feliz, mas respeitar o limite do seu corpo. Porque quando eu não tô bem, eu não vou treinar, eu não vou fazer nada, porque eu sei que eu não posso. Então eu respeito muito o limite do meu corpo. Mas é importante, né? Você tá fazendo, respeitando, mas tem que tentar também ficar sedentária, também não pode. Não, de jeito nenhum. E eu sou uma pessoa muito elétrica, muito ligada. Então assim, eu não sou sedentária de jeito nenhum. Você é maravilhosa, né? Eu sei que você deve cuidar bastante da beleza, né? E falando de beleza, a gente gosta muito de uma marca parceira, da Renova. Eu sei que vocês estão também, né? A gente faz muito com a Renova, algumas parcerias. E cuidar da beleza é cuidar da saúde também e da autoestima, né, também? Eu e a Renova, a gente está fazendo uma parceria. Me ajudou muito. Celulite, né, na questão da pele. Eu já fiz uma sessão, faltam duas. E já passei de 40 anos, né? Enfim, tem toda uma questão. Eu não posso treinar, não treino tão forte quanto eu gostaria. Então, tudo isso, digamos que me atrapalha, né? E o Renova veio pra dar um gás, sabe? Então, assim, o Renova me ajudou muito. Eu até mostrei no meu Instagram o antes e depois de uma sessão, assim, com 20
20 dias. Incrível. Imagina quando eu fizer o tratamento todo, né? Como que não vai ficar maravilhoso? É, são outros tipos de tratamento e lançamentos, que eles sempre inovando também, e elas mostrando quanto é maravilhoso pra realçar a beleza que você já tem, né? Sim, gente. Tô aí com Renova pra, ó, ficar bela. Obrigada, Carla. Bom carnaval aí, curte bastante. A gente vai curtir o show aqui. Vamos curtir, gente. Beijo, bom carnaval a todos vocês, tá? Organizadora aqui desse camarote maravilhoso, camarote Brahma, tudo bom, Paty? Tudo, um prazer estar aqui com vocês. Tô correndo muito, o camarote tá grande, vocês viram? Tá maior, a gente tá recebendo 7.500 pessoas, sou responsável aqui pelos VIP, pelos artistas e tá, graças a Deus, tá tudo lindo. É uma correria, eu consegui falar com ela agora, porque realmente... E você organiza, Fátima, e todo mundo gosta muito de você, você é muito respeitada, porque organiza de uma forma assim, que você deixa todos assim à vontade aqui no camarote. E realmente esse ano ele tá maior, né? A gente percebe mais gente, uma disposição mais legal, mais, todo mundo mais aconchegado, todo mundo curtindo aqui. Tá muito bom, realmente. Tá muito bom mesmo. A gente resolveu fazer uma coisa esse ano, é vista a sua fantasia. E toda fantasia que você tiver na cabeça, a gente vai realizar aqui. Então, assim, nosso camarote tá maravilhoso, as atrações estão maravilhosas. Você sabe que a Ivete nunca tocou fora de Salvador e tá vindo tocar pra gente aqui nas nossas campeãs. Então, quem quiser vir pra cá, será meu convidado. Nossa, Ivete, realmente atração bombástica aqui. Vai parar tudo, né? Vai encher bastante aqui o camarote. E merece. Vocês preparam esse camarote, assim, como eu falei, com muito cuidado. E durante o ano todo, né? Como você falou, você veste a camisa realmente. Vocês preparam o quê? As cores, como que vai ser, qual é o tema? Tudo. Cenografia, como a gente vai receber as pessoas. Todos nós tivemos treinamento para acolher a pessoa, porque a pessoa vem pra cá, ela paga para ser bem tratada, bem recebida, com um sorriso no rosto. E é o que a gente faz, a gente quer acolher, ela quer que ela cante, que ela dance feliz. Não, aqui não tem gente triste, só gente feliz. Ah, é, curtindo esse carnaval de São Paulo maravilhoso. E as pessoas aqui do camarote são selecionadas pela Fátima também, que tem esse quórum de gente, né? Maravilhoso. Esses artistas que você seleciona, é tudo feito bem a dedo, né? Escolhido. Como que você faz essa seleção dos VIPs aqui do camarote? Que é muito importante também a presença deles para as pessoas que vêm também. O camarote é a diversidade. Então, assim, eu trago de tudo um pouco, preto, branco, amarelo, gay, travesti, porque essa mistura é o carnaval. Então, é essa seleção que eu faço, é a primeira. A segunda é se a pessoa tá bem, tá em evidência, então a gente fica olhando, engajamento e tal, essas pessoas que eu trago pro meu camarote. Então, é assim que eu faço minha seleção. Mas eu trago tudo, eu gosto de preto, amarelo, branco, gay, adoro travesti, adoro todo mundo. Ai, é, todo mundo é muita animação total aqui, alegria, diversão, né? E todo mundo, eles gostam de vir aqui prestigiar o seu camarote, justamente porque já conhecem também como que é, né, a estrutura. Muita celebridade gosta e pede também pra vir, né? Sim, sim. Muitos pedem, é muito pedido, eu fico doida, assim. Já é dezembro, eles não deixam nem eu passar o Natal, já tá pedindo pra vir pro camarote. Então, é legal, porque o nosso camarote é objeto de desejo. Então, isso que é gostoso. E esse ano, a gente recebia 6 mil, hoje nós estamos em 7.500. Então, a gente aumentou o camarote. Então, assim, as pessoas estão vendo, as pessoas não estão acreditando no que elas estão vendo. E é maravilhoso. E os shows, a gente investiu bastante em show. Então, assim, isso é o que a gente quer levar diversão, e diversão a gente sabe fazer. É, os shows, assim, a galera não tem o que reclamar, realmente, tá maravilhoso, curtindo aqui no melhor ângulo aqui da festa, do show, todo mundo conseguindo se posicionar, e é importante, né, pra ver o show e curtir comidas, bebidas, tem tudo aqui pra aproveitar, né, a Fátima com todo carinho recebendo todo mundo, e você é da agência, né, vocês organizam com a agência, fala um pouco da agência. Não, eu tenho uma empresa, minha empresa é Oxflow, né? Eu tenho uma empresa de assessoria de imprensa também e a parte de RP.
Então, assim, eu trabalho para eles, eu tenho 21 anos de camarote, né? Tô fazendo 21 anos esse ano. E, assim, a minha empresa faz outros eventos também, né? Mas o carnaval também é o mais importante, né? O mais importante. Mas a sua empresa, mesmo a gente vê, você também seleciona eventos e grandes empresários, você trabalha com gente bem importante, né? E é isso, né? Você gosta de poder selecionar e trabalhar com gente interessante para cada vez mais poder curtir, para cada vez mais poder elevar a carreira de cada um, né? É. Na realidade, quando eu faço os eventos de negócios, o meu propósito de vida, que é, eu gosto de pessoas que fazem diferença na vida de outras pessoas, que ajudem outras pessoas a crescerem. Então, quando eu faço um evento assim, eu gosto de evento que realmente dê resultado, que a pessoa vai sair de lá e vai pegar força. Não, eu vou fazer isso, eu vou sair fora da minha caixinha. Isso que é gostoso e eu gosto disso. Ah, e aqui é diversão só, né? Eu só quero sambar e quero que você samba também. É isso, né? Então é isso, gente. A gente tá começando aqui o show de novo do Diogo Nogueira, maravilhoso. Maravilhoso! Depois vem Pixote, depois a gente tá que tá aqui, né? E aqui no programa Viver Mais, como você falou, é diversão, é autoestima, e isso é saúde também, né? Bem-estar, você tá alegre, curtindo. Aqui também é um camarote de família, amigos, né? Sim, muito, é muito familiar. Vem famílias inteiras aqui, eles, nossa, quando a gente vê, eles compram um grupo, a gente vendeu muito grupo esse ano. E família toda, a família vem de fora, vem curtir o carnaval aqui, eles curtem aqui com a gente até domingo, depois segunda vão pro Rio de Janeiro. Mas eles não perdem, eles estão sempre aqui. Autoestima e saúde é isso, né? Bem-estar é alegria pra você, a gente curtir aqui, né? Vamos curtir o camarote. Obrigada por proporcionar estar aqui pra gente. Obrigada, eu que agradeço. Um beijo para todos vocês e vamos se divertir. É isso, vamos. E agora a gente está nesse clima aqui, curtindo o show maravilhoso do Diogo Nogueira. Vamos acompanhar mais, está muito bom. Ex-BBB maravilhosa, sempre musa, né? Tudo bom, Maria? Obrigada, tudo bem. Curtindo o carnaval aqui, ó, com o samba no peito, então. Nossa, você continua sempre lindíssima. Você participou da edição do Big Brother, foi campeã, inclusive, né? Fazem 12 anos, foi 2011, gente, como passa rápido o tempo. Merecido, muito merecido, foi maravilhoso. Mas você continua maravilhosa. Como que você faz para conservar, né, essa beleza, né? E assim, vem de dentro para fora, eu sei, né? E como que você faz? Dá as dicas para as pessoas? Ah, eu acho que primeiramente porque eu sou uma pessoa feliz, de bem com a vida. Mas eu malho, acho que a genética também ajuda. Eu adoro ficar no camarote, ainda mais pós-pandemia, né? Que a gente ficou tanto tempo aí dentro de casa. Então eu tô curtindo vezes dois o carnaval. Então, agora podendo curtir, né? Depois de um tempo tão sofrido para as pessoas, podendo curtir no tempo certo, né? Do carnaval. Com certeza, com segurança, todo mundo vacinado, né? Então essa é a dica, né? Pra quem, aliás, quem tá na avenida, quem desfila, você que desfilou, você falou de malhar, né? Pra manter, né? O corpo, enfim, pra você ter esse físico pra aguentar a avenida, quem desfila deve ser complicado. Com certeza, e hoje eu tô assistindo aqui, que ai, dá uma dó, né? Essa chuva, a chuva tá forte aqui, mas a galera tá firme e forte no desfile, né? Mas... lógico, se tivesse sem chuva seria melhor, né? A gente tá aqui no programa Viver Mais, que seria de saúde, bem-estar. E eu lembro que você teve um momento muito difícil, né? De câncer. Fala só um pouquinho pra gente como que foi superar isso, né? Porque você venceu e é uma batalha difícil, né? Claro, foi em 2011. Graças a Deus eu tá tudo bem, mas foi um momento bem delicado. Que eu levei um susto, mas eu tive muita fé e consegui vencer esse obstáculo. Né? E agora tá 100% e sempre as mulheres, os homens, enfim, sempre se cuidando, né? Checando. Com certeza, fazendo o exame precocemente, né?
para poder sempre cuidar da saúde. É isso, então uma curtição maravilhosa, hein? Que look incrível! Obrigada, obrigada. E agora encontrei aqui a Ivy Moraes, essa musa também do carnaval, lindíssima, Ivy, tudo bom? Obrigada, tudo bem, vocês? Tudo bem também. Nossa, maravilhosa você! Você curte bastante o carnaval aqui de São Paulo? Então, a primeira vez que eu tô no carnaval de São Paulo, ficamos 2 anos parados aí na pandemia, né? Primeira vez que eu tô curtindo o carnaval de São Paulo, tô adorando a energia, tô gostando muito. Muito bom, né? E depois de um tempo que a gente ficou sem carnaval, né? A gente tá podendo comemorar o carnaval, que é diversão, né? Alegria pro povo, né? Depois de um tempo sofrido. É verdade, eu acho que assim, todo mundo tava com essa sede mesmo de carnaval, né? A gente vê assim no olhar de todo mundo. E poder curtir, poder juntar todo mundo, é muito gostoso. Acho que o brasileiro tava sentindo falta disso, né? Você já desfilou alguma vez? Não, ainda não. Ainda não? Muito bom! O que que falta pra você desfilar? É ensaiar, enfim... É, assim, eu gosto muito, mas eu acho que você tem que representar verdadeiramente aquela escola. Então você tem que estar com samba no pé em dia, então acho que tem muitas coisas aí que eu preciso aprender, um degrau de cada vez, e aí quem sabe um dia, né? Na verdade, isso é uma consciência muito boa, porque a gente fala de carnaval, mas o pessoal, principalmente o público que desfila, né, das escolas, das comunidades, eles se dedicam, né, bastante o ano inteiro, né? Fazem, é uma história, é cultura. Então é bom a gente, mesmo sendo vocês musas, né, se dedicar também junto à escola, né? Com certeza, não é uma brincadeira, né? É uma representatividade ali para aquela escola. Eu acho que tem que vestir a camisa e tem que entregar o que a escola merece. Então, é muito ensaio, é muito treino. Então, um passinho de cada vez, quem sabe um dia eu chego lá. Curtindo aqui o carnaval também, que é a diversão. É isso aí, gente. Muito obrigada, viu, pelo carinho. E até uma próxima, se Deus quiser. Beijo! Lindíssima! Bom, eu tô aqui curtindo com quem? O rei, né, de tudo aqui, do rei do camarote. Bom, o rei Momo aqui do camarote, você fica animando a galera, passeando, o que que você faz? Tem que ficar no meio da galera, passeando, tirando foto. O camarote inteiro tira foto comigo. E junto com o rei Momo tem a rainha também? A rainha ainda não, mas vamos achar. E a princesa? Seria eu? Pode ser, pode ser. Já é. Você tem primeira, segunda? Quantas princesas tiverem no carnaval é melhor, né? Princesa e 2 rainhas. É muita gente que vai ficar melhor a festa. A gente curtiu bastante, que é isso que importa, né? Alegria, né? Alegria, sempre, sempre alegria. Vamos curtir então. Encerrando mais esse programa tão especial aqui diretamente do Carnaval de São Paulo. Eu espero que vocês tenham curtido acompanhar essa alegria, essa animação, né? Que é isso que importa, né? Curtir com os amigos, com a família, é elevar nossa autoestima, nossa saúde e nosso bem-estar. Agradecendo sempre nossos parceiros aqui do nosso programa. Bom, então sábado que vem eu espero vocês às 8h30 da manhã para falar mais sobre sua saúde e o seu bem-estar. Porque cuidar do outro, cuidar de si mesmo é um ato de amor. E vamos curtir mais um pouquinho aqui o Carnaval de São Paulo. Um grande beijo, fiquem com Deus e até semana que vem.